Bom dia, Jesus! Espero que você tenha um dia feliz, amigo. Pela graça do Senhor Jesus, que esse seja um dia de vitórias para você e para sua família. Você sabe que em função da pandemia, o Brasil teve que oferecer para milhões de brasileiros o auxílio emergencial. Todos nós gostaríamos que esse auxílio nunca tivesse sido dado, ou seja, que nós não estivéssemos enfrentando a pandemia e que todas as pessoas não precisassem do Bolsa Família, nem de auxílio emergencial, que todas as pessoas pudessem trabalhar, ter seu emprego. Mas a verdade é que os efeitos da pandemia de 2020, elas virão com força em 2021 e agora sem fôlego para auxílio emergencial. E muitas pessoas estão desesperadas. Eu tenho recebido algumas mensagens de pessoas dizendo assim: pastor, por favor, ore por mim, ore pela minha família. Sem o auxílio emergencial, nós não sabemos o que vamos fazer. Essa é a realidade de milhões e milhões de brasileiros. E hoje eu quero falar para você a respeito de um auxílio emergencial e constante que você pode ter. Eu não sei se você tem aí uma Bíblia, mas se você tiver, você pode abri-la no livro de Hebreus, no capítulo 13, no verso 6, que diz assim: podemos, pois, dizer com confiança: o Senhor é meu auxiliador, não temerei. O que me podem fazer os homens? Deus sempre foi o auxílio emergencial do cristão. Sempre foi. Quem manteve você na pandemia não foram os R$600. Você sabe disso. Deus usou esse recurso e foi bom que ele foi oferecido. Mas o fato é que quem manteve você foi Deus. E ele continuará mantendo você. Ele usou o auxílio emergencial do governo por um período de tempo, mas ele usará outros recursos e outras formas para continuar auxiliando você, para continuar ajudando você, porque ele não vai te desamparar. Você pode ter certeza disso. Pode se instalar a maior crise que o mundo já viu em 2021. Sabe? Pode acontecer uma crise pior que de 29 aqui nos Estados Unidos. Recessão total no planeta. Deus ainda vai cuidar de mim e de você. Então eu e você não temos nada o que temer. O texto declara exatamente isso. O Senhor é meu auxiliador, não temerei. Eu posso dizer isso com confiança. O que podem me fazer os homens? Nós não precisamos temer nada nem ninguém. Amigo, 2021 é mais um ano na nossa vida. Eu não sei o que vai acontecer na sua vida nem na minha, mas eu e você continuamos confiando em Deus. A nossa esperança nunca foi depositada em governos. Tenho certeza que você já aprendeu, você já é maduro o suficiente para entender isso. A solução não está nem à esquerda nem à direita. A solução não está em um presidente ou em outro. A solução sempre esteve em Cristo. Eu e você somos cidadãos do reino dos céus. E é no Senhor que confiamos as nossas necessidades mais profundas e as nossas necessidades básicas também, como dormir, ter segurança, beber, comer, nos vestir. Nunca se esqueça que você vale mais do que muitos pardais. Não se esqueça que você é filho, que você é filha. Não se esqueça que somos príncipes e princesas de um rei que vem governar essa terra. Jesus está voltando, amigo. Você crê nisso? Se você crê, onde você estiver aí, diga amém. Você crê nisso verdadeiramente? Jesus está voltando para espanto dos incrédulos e para a concretização da esperança de todos aqueles que creem. Querido, que o nosso auxílio emergencial e constante, eterno, e que nós podemos acessar a cada instante, esteja com você. Faça de Jesus o seu auxílio e você perceberá que, não importa o tamanho da crise, juntos com Cristo nós venceremos. Um grande abraço a você, e se esse vídeo trouxe paz e esperança ao seu coração, vem aqui embaixo e clique na setinha ali compartilhar. Compartilhe pelo WhatsApp, pelo Facebook, mas compartilhe, leve esperança às pessoas, seja
um homem, uma mulher de Deus em tempos modernos, pregando o Evangelho pelas redes sociais. Um grande abraço, fique com Jesus e vamos juntos orar. Bondoso Pai, obrigado porque o Senhor é quem nos auxilia. Obrigado porque o Senhor não nos falta. Obrigado porque o Senhor tem nos sustentado e nos confiamos no Senhor para vencer todas as dificuldades desse ano. Oramos e clamamos confiados unicamente em Cristo Jesus. Amém. E lembre-se sempre, amigo, Deus é sua força e fortaleza e é Ele quem desembaraça perfeitamente o seu caminho.